O Brasil foi a última nação a extinguir o trabalho escravo em 1888. Aquele que encontrava um centro de resistência, que era um quilombo, que era uma casa de Canombré, aquele não ia, ele tomava força, ele tinha força para lutar, porque ele ia encontrar a mesma linguagem dele. A luta pela abolição, pela liberdade, ela se dá desde quando o primeiro negro botou o pé aqui. O Brasil foi a última nação a extinguir o trabalho escravo em 1888. Mas aquele que encontrava um centro de resistência, que era um quilombo, que era uma casa de Canombré, aquele não morria, ele tomava força, ele tinha força para lutar, porque ele ia encontrar a mesma linguagem dele. O Brasil foi a última nação a extinguir o trabalho escravo em 1888. O Brasil foi a última nação a extinguir o trabalho escravo em 1888. A luta pela abolição, pela liberdade, ela se dá desde quando o primeiro negro botou o pé aqui. Caraíba só dá valor a dinheiro. O homem, Caraíba só dá valor a dinheiro. Thank you.
Amazônia sempre harmoniosa para as gerações do futuro. Nós, os filhos da terra, os filhos vermelhos, procuramos deixar a Mãe Terra sempre harmoniosa para as gerações do futuro. Sangue dos meus antepassados. A terra é vida do meu povo. Aqui nessa terra tem o sangue dos meus antepassados. A terra é vida do meu povo. Aqui nessa terra tem o sangue dos meus antepassados. Porque a terra para nós é mãe. E mãe não se vende. Mãe se cuida, mãe se protege, mãe se defende. Porque a terra para nós é mãe. E mãe. Mãe se vende, mãe se cuida, mãe se protege, mãe se defende. A elite brasileira, numa tentativa de impedir que os ex-escravizados tivessem acesso aos direitos sociais, que naquele momento significaria repartir o poder econômico e político, desenvolveu um conjunto de ideologias que procurava mostrar a inferioridade nata dos negros. Pois
sociedade brasileira, ela se forma criando privilégios e políticas direcionadas para a população de descendência europeia. Eles tiveram acesso ao crédito, tiveram acesso à educação, tiveram acesso a todas as possibilidades de sua autopromoção. Resistência. Ato ou efeito de resistência. Força que se opõe a outra, que não sente. Oposição ou reação a uma força opressora. Resistência. Ato ou efeito de resistir. Força que se opõe a outra, que não sente. Oposição ou reação a uma força opressora. A sociedade brasileira, ela se forma criando privilégios e políticas direcionadas para a população de descendência europeia. Eles tiveram acesso ao crédito, tiveram acesso à educação, tiveram acesso a todas as possibilidades de sua autopromoção. A elite brasileira, numa tentativa de impedir com que os ex-escravizados tivessem acesso aos direitos sociais, que naquele momento significaria repartir o poder econômico e político, desenvolveu um conjunto de ideologias que procurava mostrar a inferioridade nata dos negros. Porque nós estamos aqui vivos e vamos lutar até a próxima vida. Porque não pode continuar assim, ser tratado dessa forma, nossas crianças, as nossas mulheres indígenas. Como é que eles vão nascer, vão crescer com uma história mal contada, coisa que o Brasil sempre fez? Esse direito do índio poder expressar sua cultura numa cidade urbana. Mas depois de 400 anos de contato, que exterminou cultura, nós mantemos a chama da coragem acesa, de lutar, de resistir. O abundismo tem um jeito de pensar, tem um jeito de viver. Para a sua existência, para a manifestação da sua tradição, da sua vida, da sua cultura, que não coloca em risco, nunca colocar a existência sequer dos animais que vivem ao redor das áreas indígenas, quanto mais de outros seres humanos. Tem o direito do índio poder expressar sua cultura numa cidade urbana. Mas depois de 400 anos de contato, que exterminou cultura, nós mantemos a chama da coragem acesa, de lutar, de resistir. ¿Qué estás leyendo? A Carlos Marx. No serás comunista, ¿verdad? Hay que ser comunista para leer a Carlos Marx.
Si no eres comunista, ¿qué eres entonces? Nada. Nada. Cualquier forma de gobierno me fastidia. Pero alguien se debe gobernar. No me gusta la palabra gobernar. El mando en el gobierno significa poder político, y el poder político es la forma más directa de oprimir al pueblo. Mi querido amiguito, la política es necesaria. La política es un montón de reglas impuestas al pueblo. En este país las reglas no se imponen, son el deseo de los ciudadanos libres. Viaje un poco y verá la libertad que tiene. En un mundo supuestamente libre se violan los derechos de cada ciudadano. Se han convertido en esclavos de los déspotas políticos. Si uno no piensa como estos, le retiran el pasaporte. Ir del país es más difícil que fugarse de la cárcel. ¿Soy libre para viajar? Claro. Solo si poseo un pasaporte. ¡Solo si poseo un pasaporte! ¿Lo necesitan los animales? Es una incongruencia que en la era de la velocidad atómica soportemos el lastre de los pasaportes. ¡Y la bomba atómica! Ah. Es un crimen que cuando el mundo clama por la energía atómica, usted quiera fabricar bombas atómicas. ¡No! Usted quiere aniquilar la civilización, borrar todo rastro de vida en este planeta. ¿Aún cree que vive en el siglo XIX? Se creen que la bomba puede resolver sus problemas. El hombre tiene hoy exceso de poder. El imperio romano se derrumbó con el asesinato de César. ¿Y por qué? Por causa del exceso de poder. El feudalismo se fumó con la revolución francesa. ¿Por qué? Por causa del exceso de poder. Y hoy el mundo entero estallará en mil pedazos. ¿Por qué? Por causa del exceso de poder. Sumido en el terror porque se le enseñó a odiar en vez de enseñarle a amar. Si queremos que la civilización sobreviva, hay que combatir el poder hasta lograr restablecer la paz y la dignidad humana. ¿Qué?